errado. Você viu o que você fez? Eu falei, vira ali. Lógico que é aquela ponte, eu tenho certeza. Falei. Falei, falei. Você vai pegar a ponte no Morumbi agora. Salve, cachorro. Caralho, filho da puta fica peidando, isso é nojento demais. Tem que segurar até o elevador. Ainda ficou gravando, mano. Tomar no cu dentro do elevador, o cara vai. Eu segurei no carro até agora. Revoltado, uma coisa dessa. Eu tô indo lá na casa do Caio, porque ele mandou o Bahia narrar, né? Que o Bahia é bueno. É isso aí, moleque. Vamos é lá. É isso, vamos lá, rapaziada. Um grande abraço pra você, torcedor ligado no dele. Vamos agora, cadê? Não consegui enxergar nada, vou botar a luz. Olha lá, vamos apertar no freio, tirar do fare, botar no D3. Hã? Freio de mão, desculpa. Relaxa. Nossa senhora, nossa senhora. Falou, Bahia. Falou, Bahia. Ah, ele nunca confia em mim, parceiro, sou mó bom. Vou virar até aqui. Eu tô com uma mão só, por isso que eu tô errado, entendeu? Vai! Ó, onde que é a saída? Sou de cantores e ela ama ouvir. Se der na hora, preciso ir embora, mas ela me impede. Passei aqui no meu prédio antigo pra ver. Se liga essa bosta. Passei aqui no meu prédio antigo pra ver se tem alguma encomenda pra mim. Vai que tem, né? É isso aí, vamos lá. Eu vim mó tarde, tio. Vamos ver. Acho que o porteiro não me conhece, aí vou falar nele. Eu vim no susto, olha quantas coisas tem. Vai dar pra fazer um unboxing delicioso. Tá sem energia aqui na minha casa ainda. Parça, eu vou dormir tão bom. Agora é 3 da manhã. Eu vou acordar, sei lá, 6h30, 7h, por aí. É isso aí. Aonde, Victor? Aqui, ó. Tem um monte de coisa aqui dentro. Tira de dentro. Tá legal esse passo aí? Quê? Tá legal o espaço aí? Tá foda. Você tá apertado aí, tio? Rapaziada, já chegamos aqui na rodoviária. Esperando a produção ali, arrumar os ingressos. Que burro, para esse dia. Tô te imitando, meu irmão. Arrumar as passagens pra gente ir de cama. De cama, né, parça? Tem que ir de cama, porque, pelo amor de Deus, a gente vai de busão. Aí, rapaziada, estamos aqui na rodoviária. Logo menos nós estamos indo pra BH, certo? E ó, comprando hot dog. O menino gosta de uma salsicha, hein? Olha só. Fazendo a compra de um hot dog. Simples, R$7,50, hot dog caro do caralho. Isso é maluco. Mais. Aí sim. Se quiser mais, também. Ó o dogão. Valeu. Eu não vou gravar nada pra vocês na viagem, porque eu tô cansado, eu vou dormir. Bom dia. É isso aí, gente. Legal, você. Primeira parada pra comer, tio. Primeira parada, rapaziada. Vai ser tipo como, hein? 2 horas de viagem, eu pensei que já tava lá. Porque eu saí dormindo. E eu não, tô carregou? Dormir, mano. Carregou. Você é louco, olha o cabo. Agora são 11h20, rapaziada. 11h21. Olha o carro. Isso é pra carregar, sei lá, 10%. Para, cara. Uma pizza. O que você tá falando? Você aí, mano. Levanta o braço. Tem criminal, meu filho. 30 minutos. Vai dar tempo. Chegamos, né? Chega.
chegamos, né? Olha, comeu tudo, tio. Tudo não, né? Se comesse tudo, não tinha nada aqui, não. O saco tava vazio, mas não vi metade. Parça, acabamos de chegar aqui, estamos no centrão, olha. Mal ruim pegar Uber aqui. Aí tendo pro Ouro Minas lá pegar meu ingresso, que o Edu Gaspar deixou lá pra mim. E é isso aí, mano. Vamos lá, acompanha com nós. Oh my good, não é mete louco mesmo, eu tô nem aí, parça. Os caras tão tudo me olhando aqui no hotel chique que a seleção brasileira tava, né? Os caras acabaram de sair a seleção. É Brasil! É Brasil! É Brasil! Vamos deixar a Argentina fora da Copa do Mundo. Nossa, primeiro jogo do Brasil. Primeiro jogo do Brasil que eu vou na minha vida.